E no depois dia... eu vou colocar de novo o vídeo e apresentar outros documentos. Não, está tudo certinho. Vamos lá, vamos ver. É. Eu já lhe falei que nós temos muitos documentos comprobatórios. É, não, vocês têm narrativas. Vocês não têm uma prova. Narrativas... Probatórios. É, narrativas é uma coisa, fatos são outras.